Aqui, ó, que eu falei pra vocês. Eu sei que esse vídeo vai ficar bem curto, então vou sair aqui. Eu vou gravar só uma partida aqui. Vou parar de gravar vídeo, porque eu não quero mais gravar vídeo e todo mundo vai encher o saco que tá. Eu tô gravando muito vídeo. Então eu vou parar. Vou gravar mais esse de sei lá quantos minutos, né? Meu amigo, meu inscrito, fica enchendo o saco para eu jogar com ele. E ele fala pra gente entrar e não entra. Ó, não tem nada aqui, não tem ninguém. Aí depois ele fala de mim, né? Ele fala de mim. Se gravar uma só, se eu perder, eu não sei o que eu faço. Já deu 1 minuto. Então, anda! Sabe aqui, tá? Oh, meu, deixa eu ir em paz. Pegando um negócio. Sai daqui, sai daqui, sai daqui, sai daqui. Sai, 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 sai! Falei, vou gravar só mais uma. Que não tinha o que fazer, eu perdi 4 troféus, não sei o porquê que eu... Não, tô brincando, não sei o que eu perdi. Assim. Eu só queria ganhar um brother novo, mas não ganho nunca, ninguém nunca ganha. Queria ganhar Penny, mas não tem como ganhar, porque é impossível abrir uma mega caixa e não veio nada. Pra quem não assistiu o vídeo lá... Aí, todo mundo pega o power up, eu não pego nada. Sai daqui. Ah, mano, aí, ó. Ó o Leon aqui, ó. Tem um Leon. Me meter com a vida do Leon. Sai daqui, Leon. Ah, olha isso. Que bom. Nossa, eita, pera. Não! Parei.